me travou. Aí a gente pede para as crianças cuidar da vovó. Cuida da vovó um pouquinho que eu vou fazer tal coisa. Você cuidou da vovó? Eu cuidei dela. Ah, mano, depois dos problemas. Mãe, a senhora tá ouvindo música aí, mamãe? Eu tô. Tá ouvindo música? Opa! Que música tá rolando aí, mamãe? Daqui a pouco é muito forte ali. Eu Tá vou vendo? Ai, ai, Que música ai, tá ai, rolando, vó? Confia. Que música tá rolando? Ai, não sei. Não conhece? Ai, Cadê suas músicas que ela gosta de ouvir, Karen? ai, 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 No ai. celular. Tá no seu celular? Ai, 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 ai. Ui, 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 ui. Ai, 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 ai. Pega lá. Ai. Oi, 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 oi. Tá tão linda, tá de saia. Olha as pernoquinhas dela, ó. Ai, ai. Hein, mamãe? Oi, A filha. senhora tá tão linda com essa saia, sabia? É, O seu brinco tá brilhando. De vez em quando eu vejo os brilhos do seu brinco, sabia? é, É? que beleza. Tá a coisa mais linda. É. Puxa vida. O que a Karen foi fazer? A Karen foi embora. Ai, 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 ai. Olha lá, seu brinco brilhando, mãe. Que bonito seu brinco brilhando. É. Aí, Coisa linda. as musiquinhas que ela gosta de ouvir, É, que você põe Ai, pra ai, vovó ai, ouvir. ai, essa aqui, ó. Olha lá, mãe, as musiquinhas que a Karen põe, ó. Essa música que só aqui gosta de ouvir. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Tô ouvindo ai, nada. ai, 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 ai. Somebody that I used to know. Essa daí. Acalma a vovó, as musiquinhas da Karen. Ai, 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 ai. Acho que eu tô perdendo com os meus sertanejos. Achava que a vovó gostava de sertanejo, mas a avó curte as músicas da Karen. Ai, ó. ai, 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 ai. A senhora curte, mãe, as músicas da Karen? Curte, né, mamãe? Ai, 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 A senhora ai. gosta das músicas, vó? Eu gosto. Eu gosto. Eu gosto. A mãe não tá me ouvindo de um lado do... O pé. Eu vou assim, que fofo. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. A senhora tá cantando, mãe? Maria Angélica, a senhora Oi. tá cantando? Oi? Tá cantando essas músicas aí? A senhora tá cantando? Agora eu gosto. Ai, que coisa linda! Ai, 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 ai. Ô mãe, a senhora gosta mais das músicas da Karen do que das músicas sertanejas? Ai, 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 ai. Ê! Tá danado. Eita lasqueira no pé da Você goiabeira! gosta mais de sertanejo ou dessas músicas aqui? Dessas músicas, né, vó? É. Aí, ó, tá vendo? Ih, já vi que eu perdi pra Karen. Então se inscreve aí no nosso canal, deixa seu like e vamos cuidar bem dos nossos idosos. Vamos hidratar, dar bastante água, bastante água. Foi o que a mamãe acabou de fazer agora. Comeu uma gelatina natural e tomou 2 copão d'água, né, mãe? Tomou água, vozinha? Tomou? Ela tá curtindo a música agora. Tá bom, Ai, ai, gente. ai, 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 Beijo, ai, ai, valeu, ai, ai. tchau, tchau.